Fala, rapaziada, tudo beleza? Então, acabei de tomar um banho aí. E barbudo ainda. Eu vou colocar no canal, tô colocando aí no canal agora à noite alguns vídeos que eu fiz, que já tem acho que uma semana e meia mais ou menos. Negócio da chave do Fusca ali que tinha quebrado dentro. Um outro vídeo que ele tá, que eu tô fazendo ele funcionar. E eu acho que é só. Eu acho que é só esses dois. Não, são três vídeos. Acho que dois é sobre a chave, se eu não me engano. Mas enfim, vou colocar aí, depois vocês acompanhem aí o que foi feito no Fusca. Hoje eu fiz um trabalho, achei uma ponteira de escapamento perdida na beirada da estrada. E eu soldei ela na ponteira do Corsa. Ficou legal, ficou top. Amanhã eu tiro umas fotos e posto no Instagram aí, beleza? Mas por enquanto eu vou colocar esse vídeo agora no YouTube aí, pra vocês acompanhar. O Fusca sai um pouquinho de fumaça aí. Não sei se dá pra ouvir no áudio, mas é porque derramado óleo no escapamento. Daí quando ele funciona, ele queima aquele óleo do escapamento, sai um fumacê, parece que tá pegando fogo. Falou? Até mais, acompanha aí. Galera, tá, lá estamos nós. Bom, primeiramente, tudo beleza com vocês? Mais um vídeo pro canal Vinei JS. Dessa vez é do Fusca de novo. Ontem, antes de ontem, eu postei o das chaves ali, né? E tal. E hoje eu tava mexendo. Pessoal, ó, novo. Esse daqui também tá novo, tudo novo. E não pegava, não pegava. Aí fui procurar uns vídeos aí no YouTube. Aí um cara falou do aterramento. Como eu andei passando um spray nessa lata aqui e e pintei aqui o módulo, eu acredito que foi isso que devia estar faltando aterramento. Aí eu fui com a chave de fenda e ele tava por cima aqui, ó, entendeu? Logo depois do parafuso. Aí eu coloquei ele por trás do parafuso, perto da lata, e bati na chave, ele pegou. Só que tava desregulado a boia aqui. Agora eu ergui um pouco mais ela. Ela tava bem lá embaixo. E eu vi que ele começou a afogar, afogar na lenta, eu regulando a lenta. Aqui a borboleta tava cheia de combustível. Tava vazando combustível por aqui, ó. Que ele cria o vácuo lá e puxa aqui quando você tá acelerando, né? Mas quando não, ele só fica injetando pela lenta. E tava cheio de combustível aqui. Dele morreu, agora ele não quer pegar. Aí o que que eu fiz? Eu abri aqui, eu ergui um pouco a boia, essa tizinha aqui, né? Eu afastei, na verdade. Aqui, ó, tá vendo? Só tirar dali, senão vai cair lá dentro do carburador esse hastezinho. Ela tava aqui, ela tava mais para baixo. Eu fui procurar meu paquímetro lá e não achei. Falam que é 28 milímetros, 29, uma coisa assim. Do fundo da boinha até aqui. Mas eu não achei. Daí eu ergui. Vamos pegar aqui. Ela tava aqui assim, mais ou menos, ó. Mais ou menos. Ela tava quase reta, na verdade. Aí eu ergui ela um pouquinho mais. Agora vamos ver se vai. Se não der falta. Mas tudo bem. Nós abrimos ele de novo e vamos fazer a regulagem. Agora eu não sei se ele vai pegar, porque encharcou, acho que as velas. Ele afogou. Eu vou montar aqui de novo no carburador. E vou tentar fazer ele pegar. Se não, daí eu vou ter que fazer uma limpeza nas velas para fazer ele pegar. Depois eu mostro ele funcionando daí, beleza? Falou, até daqui. Fala, galerinha do YouTube. Desculpa eu ter cortado o vídeo aí, mas é que a minha esposa precisou dos meus dotes com criança lá. Tô brincando, ela tá cuidando da minha sobrinha e eu fui lá cuidar dela enquanto ela fazia, dava lanche para as outras ali.
Pessoal, eu tirei aquela quebrada que é igual essa daqui, né? Quer ver, ó? Olha lá, ela é fininha, né? Ó, ela é fininha. Então ela é igual essa daqui. Não girou a chave. Fui testar essa daqui que gira a chave. Ou seja, é igual essa outra ali, ó. Então a minha filha colocou essa chave aqui que eu acredito que seja lá do motor, que abre o capô do motor lá. Por isso que ela acho que colocou, além dela ser fina, né? Ela é fininha aqui onde quebrou. Ela deve ter forçado, deve ter quebrado. Mas agora eu tenho essa reserva aqui. E daí mais eu vou fazer mais uma outra para deixar naquele molho lá. Igual. Mas não agora, mais para frente. O Fusca não tá funcionando mesmo. Mas é essa daqui, quer ver? Deixa eu pegar aqui. Não, essa que foi a que ela colocou, tá vendo? Ela encaixa até no fundo. Aí, como ela ficou brincando, ela deve ter forçado e quebrou. Mas aqui vira mesmo a da ignição. Essa outra aqui, ó. Meu pai fez até uma marquinha aqui, ó. Que provavelmente até ele, pra ele não se enganar. Olha lá, virou, tá vendo? Então a chave da ignição é essa daqui. E essa outra aqui, ó, que não quebrou, tá vendo? Ó, essa daqui. Olha lá. Coloquei torto. Coloquei torto. Dor. Esses fusqueiros. Aí, ó, tá vendo? Ali, ó, também tem uma marquinha. Então, as duas da ignição, o meu pai fez as marquinhas aqui, ó. Ó, tá vendo? Pra ele saber que era da ignição. Essa daqui tá até meia torta já, ó. Ela tá. Pessoal, mas então o macete foi esse dali mesmo, tá? Enfiei esse aramezinho aqui, ó, através dessa. Deixa eu mostrar pra vocês. De tanto eu ficar forçando, o aramezinho, ó, tá vendo ali, ó? O arame chegou a comer. De tanto eu ficar. Eu colocava o aramezinho aqui, né? Na canaletinha aqui, ó. E ia lá e tentava puxar. E tentava puxar. E ele foi que riscou tudo aqui, de tanto eu tentar. Olha lá, ó. Chega até brilhoso. Mas o que importa é que eu consegui tirar. Então, na hora de você for tirar uma coisa. Aqui na ponta, ó, tá vendo? Eu fiz uma leve curvatura nessa ponta. Deixa eu colocar o dedo aqui que ele parece melhor. Deixa eu parar pelo menos aqui, daí ele consegue focar. Ali, ó, eu fiz uma pequena curvinha na ponta. Ó. E daí, na hora que você, né, vai colocar na chave aqui, ó. Essa pontinha, ela vai até nessa. A curvinha vai até na pontinha ali. E você consegue arrastar ela. Beleza? Se ajudou vocês aí, deixa o like, compartilha o vídeo e se inscreva no canal. Não deixe de se inscrever no canal. Pessoal, o Fuscão tá assim, ó. Deixa eu tirar o pé aqui pra vocês verem. Ó, o suor dele. Tá bem ratão mesmo, ó. Tudo. Tem uns furos aqui. Ó, parece que é furo pequeno, mas tem. Ali, ó, bem ali, ó, na ponta do meu dedão, tá vendo, ó? Lá, na ponta do chinelo. Ali, ó, na ponta do chinelo tem outro. A coluna de ar ali, ó, tá cheia de furo também. Ó. Ó. A ferrugem tá levantando a lata. Então vou ter que fazer assoalho desse Fusca a hora que me sobrar dinheiro. Mas. O vídeo foi da chave. Falou, até o próximo vídeo. Fala, rapaziada, tudo beleza?
tudo sossegado. Pessoal, eu tô aqui no Fusca. Eu fiz aí umas fotos desse hack. Vou tirar esse negócio aqui pra ser uma surpresa. Ó, eu tinha isso daqui que era um hack, né? Mas ele tava tudo enferrujado. Na verdade era essa peça aqui, ó. Ó. Isso, assim fica melhor pra vocês verem. Ó, ela tava torta. Ela é uma lata por dentro. Cadê aí? Ó, tá vendo? Só que o ferro por dentro ali tava tudo enferrujado já. Como dá pra vocês verem. Olha aí a situação. Ó. Pra resumir, eu tirei essa peça aqui, né? Essa peça aqui. Essa peça aqui. Do outro lado também igual. Aqui, ó. Aqui eu coloquei um parafuso novo porque o velho quebrou. Ele não aguentou. Ó, tá vendo? Parafuso novo. E essa daqui vai estar nas fotos aí também. É um pezinho de gôndola, daqueles salgadinhos que vendem em padaria, supermercados ali, aquelas mini gôndolas. Então tinha dois pezinhos, né? Um cada lado, e as prateleirinhas ficam no meio pra você colocar o salgadinho. Então, que deu certinho. Certinho não, faltou um. Ele sobrava um pedacinho aqui, assim, tava meio podre e tal. Aí eu peguei e cortei. Então, galera, ele era branco, pintei de preto. Aqui parece que tá enferrujado, né? Mas não é, não. Deixa ele focar aqui. É que na hora de eu cortar, ele não cortou direitinho. Ele ficou um pouquinho... Ela não tá focando direito a câmera. Mas, enfim. Aqui ele vai ficar escuro. Daí eu coloquei aqui em cima do Fusca, ó. Tá vendo? Daí ficou bem firme e tal. Vamos ver o que eu vou fazer. Se coloca um CBE aqui assim, né? Tem dois furos, um cada lado aqui, ó, já. E eu tenho três CBE. Dois que tá instalado no Corsa e um que tá ali dentro. E daí eu não sei. Tô pensando em colocar um no para-choque ou aqui em cima, entendeu? Do lado de lá, assim, os três, um do ladinho do outro. Vamos ver o que eu vou fazer. Roscou minha camiseta num zinco aqui, que eu tô querendo fazer um negócio também. E o projeto eu comecei hoje. Daí eu vou ver... porque a semana que vem eu já começo a trabalhar, provavelmente. Então eu não tenho certeza se eu vou conseguir fazer assim rápido. Eu vou tentar fazer o quanto antes, né? Pra tá postando aí pra vocês. Só que tem as pecinhas aqui, ó. É umas latinhas que eu tenho, mas aonde tá eu não lembro agora. Lá em cima, ó, como vocês estão vendo, lá aqui, ó, tá vendo? Tudo que era que tava aqui no galpão aqui, e eu tinha deixado amontoado onde tá o Fusca aqui, aí eu tirei daqui pra levar pra lá pro final do ano, né? Então tem uma montoeira, e eu acho que foi junto pra lá. Mas eu vou tá vendo aí se eu acho elas, e pra tá fazendo essas peças aqui, entendeu? Que firma aqui. E... o que que eu vou fazer? Eu quero fazer um quebra-sol aqui, entendeu? Vou fazer um quebra-sol aqui assim, mais ou menos. Não muito grandão, para não ficar muito feio. E o quebra-sol eu tô fazendo desse zinco aqui, ó, tá vendo? É um zinco de cobertura mesmo. Só que isso aqui é velho, é bem velho mesmo. Aí eu vou pintar ele, eu acho, de preto, né? Pra disfarçar as imperfeições dele. E vou estar comprando aquelas borrachinhas que se coloca em volta aqui, né? Pra não acabar não cortando a mão. E é desse zinco aqui, ó. Tá vendo? Ó, tem mais um pedaço aqui. Tem mais um pedaço ali atrás. Então eu tô usando esse zinco pra fazer. Então, rapaziada, é um projeto novo aí. Vamos ver o que dá aí. Vamos ver se dá certo, se não dá, se vai ficar legal, se não vai. Provavelmente eu vou estar postando esse vídeo hoje à noite, amanhã. Hoje é sexta. Provavelmente eu vou estar postando hoje. Vou me esforçando aí para estar postando para vocês hoje à noite, sexta-feira. Sexta-feira hoje é 25, acho. Acho que é 25. Então eu vou
Vou postar as fotos também no Instagram lá, de como tá ficando. Beleza, galera? Então até o próximo vídeo aí. E aguarde que novidades estão vindo. Fala, rapaziada. Boa tarde, tudo beleza? Bom, boa tarde. Boa tarde pra quem vai estar assistindo à tarde, bom dia pra quem vai estar assistindo de dia. Mas eu tô gravando agora, são 7 horas em ponto da tarde. E, galera, eu tinha esse negócio que é um... aqueles hack, né, pra colocar em cima do Fusca. Em cima do na verdade, em cima dos carros, né? Mas esse daqui especificamente é do Fusca. Ele tem a beiradinha aqui pra prender na beiradinha do Fusca. Essa parte que vai por dentro, ó, tá vendo? Daí prende essa aqui no Fusca. E tava tudo enferrujado, tudo torto, ó. Vocês veem, tá torto, ó. Tá tudo enferrujado, podre já. Aqui, ó, tá vendo? A situação. Tá feio, mas enfim. Daí eu tinha isso daqui, ó, era de uma gôndola. Eu tenho dois pés disso daqui. Ele fica em pé, daí é encaixado as prateleirinhas aqui. Pra colocar uma chips, esses salgadinhos aí, não. Daí o que eu fiz? Eu cortei aqui com a serrinha e medi aqui. Olha aí, pessoal. Tamanho, largura. Igual, ele é um pouquinho mais grosso, na verdade, mas a largura é a mesma. E comprimento, ó, como ele deu esse defeito aí, vou ter que cortar, tirando um pouco da ondulação, vai dar o mesmo comprimento. Daí eu vou colocar em cima do Fuscão. O do meu irmão, tava ali desde dezembro, acho que dia 26 de dezembro, se eu não me engano. E ele encavalou a marcha na primeira e não desengatava. Daí ele deixou até ontem. Ontem? Não, até segunda, ontem. Hoje é terça, Tô mais perdido que segue um tiroteio. Aí eu levei ele no mecânico pra poder tirar a marcha. Eu não sei se é o garfo que quebrou lá dentro. Ou tem um... eu não vou conseguir explicar agora pra vocês. Mas do lado de fora ali tem um outro pino ali que puxa e ele consegue desengatar as marchas dentro. Daí, na verdade, são três assim. E um que puxa. Que forma um L também. Que daí, conforme você mexe na marcha, ele vai e puxa pra desengatar esses... Mas enfim, vamos ver. O cara falou que ia descer ou hoje ou amanhã a caixa pra ver o que era o problema. Aí meu irmão passou lá também pra ver conversar com o cara da oficina lá. Eu moro aqui. Deixa eu ver. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Da onde eu moro. Aqui é a estrada, né? Então anda uns 800 metros até lá onde aqueles postes lá. Lá, tá vendo? Aqueles postes lá. Aí lá você pega as direitas e desce. E desce. E lá é a cidade. A oficina que eu levei no carro do meu irmão fica... Tá vendo aquele prédio? Deixa eu ver, colocar o dedinho aqui. Ó, na ponta da unha tem um prédio amarelo. Fica naquele rumo ali, assim, ó. Mais ou menos aqui assim fica a oficina. Aí eu fui tudo em primeiro. Na verdade aqui, quer ver, ó. Ali, ó, tem esse prédio grande branco ali na ponta da minha unha, tá vendo? Ali fica a oficina. É pertinho, deve dar uns 2 km. Pra ir de primeira daqui até lá foi fácil. pessoal, então é isso aí. Eu vou arrumar aquela parte ali. Depois que estiver pronto eu vou fazer o vídeo. E tá postando aí pra vocês. De como que ficou o rack. Eu tenho 3 CBEzinho pequeno. Os farolzinhos de milha, CBE que eles falam. Aí eu quero colocar os 3 em cima. Eu vou furar aqui. Vou fazer mais 3 furos aqui assim, ó. 2, na verdade, assim. Aí eu vou colocar os 3.
Os três no mesmo lado, entendeu? Do lado, em cima do caroneiro ali, vou colocar, do lado do caroneiro. Mas é pro enfeite mesmo, não sei se eu vou fazer as ligações para acender, mas mais é para deixar eles em cima ali para ficar legal. Galera, é isso aí, deixa eu trabalhar e depois eu posto os outros vídeos para vocês aí. Falou, até mais! Pessoal, fiz uma dica ali, não liga não, não é fogo não, é que tinha um resto de combustível de gasolina com misturado óleo dois tempos, e embaixo ali ele tem caiu um óleo no escapamento, e por isso está fumaciando, por causa do óleo que está no escapamento e ele está queimando esse óleo. E pra desafogar eu fiz o seguinte, eu peguei e fiz um comentário que um cara fez aí. Ele explicou, você afunda o pé na embreagem pra desacoplar, né? E bate na chave, quando ele quiser pegar você afunda o pé no acelerador que ele desafoga, e realmente desafogou. Agora até queimar esse óleo do escapamento aí vai ficar essa fumaceira. Aí arrumei a lenta dele agora. Agora pegou. Graças a Deus.